Salve, salve, rapaziada. Tamo aí, desenhamos o nosso projeto aí. A galera vai ficar sem entender. 3 de 12 ou 450 LC Black. Vamos fazer na caixa aí. Litragem bacana, litragem com 45 litros cada repartição dessas aqui, tá? Cada repartição dessa tá com 45 litros. A caixa tá com 97 de diâmetro, tá? Por 40 de altura e 40 de profundidade. E vamos fazer aí, vamos ver aí como é que vai ficar esse sonzinho top. Desenhamos toda a caixa, os dutos com 15 centímetros de profundidade com 8 por 8, tá? 8 por 8. Para poder chegar a ressonância de frequência aí 50 Hz, para ter uma resposta bacana no grave de ataque aí, o grave pancada. Tá aí, tudo desenhado. Agora meter a mão na massa, cortar isso tudo aí pra gente começar a montar o projeto aí. Tamo aí, rapaziada. Projeto painel de LED lá vai sendo concluído. A caixa tá quase pronta. Falta ainda fazer os reforços aqui, né? Esses aqui são os reforços. Aqui tá os dutos com 15 centímetros de profundidade, 8 por 8. Fazer tudo bonitinho, fazer um acabamento, pintura automotiva. Vamos ver aí como é que vai ficar o projeto. Vamos continuando aí, vamos terminar de fazer aí e vamos ver como é que vai ficar nesse trem aí. Salve aí, família. Tamo aí projetando novo projeto. Eu ia montar uma caixinha trio, um SDS, uma 405, mas pelo entendimento do som, se você analisar como que funciona o sistema de som, se você tem um alto-falante de 15 com a potência de 1350, mas se você tiver 3 de 450, que dá a mesma coisa de potência RMS, os 1350, porém são de 12, mas a dimensão da área que você vai ter de deslocamento de ar é bem maior. Então a pressão sonora com os 3 você vai sentir muito mais do que só com um SDS. Vamos montar o projeto tudo bacaninha, fazer as regulagens. O projeto vai ser inovador, com os dutos saindo em iluminação de LED RGB. Vou fazer o painel de módulo, tá? A bateria bacana ali, uma bateria de 150 de gel com nota, tá, galera? Não compre bateria de gel sem nota, que a polícia prende mesmo. Aqui comprei na loja, tudo bonitinho, nota fiscal, cupom fiscal, garantia, tudo bacana, tá? Vou fazer o porta-módulo ali de LED, vai ser uma coisa inovada que eu nunca tentei, vou tentar no meu projeto para ver como é que vai ficar. E vamos ver aí o procedimento aí de tudo aí acontecendo aí, mas a caixinha já tá ficando um destaque assim sensacional.